Nós, do programa Saúde na Escola da Secretaria Municipal de Educação de Cubatão, também nos preocupamos com vocês, educadores, familiares e alunos, neste período de isolamento social, tão importante para a saúde de todos. E em parceria com os profissionais da Secretaria Municipal de Saúde, estamos realizando ações educativas de informação e prevenção à saúde, através de vídeos produzidos com muito carinho para que vocês possam assistir com a gente. Bom, hoje vamos iniciar em parceria com a Saúde Bucal, com o profissional cirurgião dentista, Dr. Mário Roberto Leite Augusto, integrante da equipe do Preventão do nosso município. Bom, na prefeitura nós temos o Preventão, muitos já conhecem, que é o programa de educação e prevenção em saúde bucal de Cubatão, que existe desde 1997. Esse programa, da qual faço parte eu, Dr. Mário Augusto e a doutora Tânia, nós visitamos todas as escolas municipais, conveniadas e estaduais. Fazemos uma primeira visita com levantamento das condições de saúde bucal das crianças. Na segunda vez, nós fazemos a escovação supervisionada direta. E na terceira, nós fazemos a palestra para os pais, dando as informações importantes para que os pais colaborem também com a gente na saúde bucal dos seus filhos. Bom, vamos falar sobre a saúde bucal, a importância da saúde bucal para os nossos alunos do ensino fundamental 1, do primeiro ao quinto ano. Primeiro, gente, vamos falar sobre a alimentação. É muito importante a alimentação de vocês, comer aquilo que o papai e a mamãe deram em casa, ou mesmo na escola. Então, a alimentação deve ser de preferência com produtos naturais, como as verduras, os legumes, leite, derivados do leite também, e alimentos fibrosos, para que vocês já vão tendo um desenvolvimento maior da arcada dentária também. Com relação aos alimentos cariogênicos, que a gente sempre gosta de focar para vocês, muito cuidado assim. A criança, os alunos podem comer açúcar? Sim, pode, mas desde que seja 2 vezes por dia. Por que 2 vezes? Porque o certo é, quer comer um docinho? Come depois do almoço, porque você já fez a alimentação com os alimentos naturais, e aí esse doce que você vai comer, ele vai diluir junto com os outros alimentos e não vai fazer mal, e em seguida você vai fazer a higiene da boca. E depois da janta também. Então, acabou de jantar, pode comer um doce, até tomar um pouquinho de um refrigerante e em seguida fazer higiene. O que não pode comer produtos, alimentos açucarados é da manhã e até a hora do almoço, da hora do almoço até a hora da janta e depois da janta também, depois que já fez o alimento açucarado, não mais consumir até a hora de dormir. Por quê? Porque o açúcar, ele faz mal desde que a gente comece a comer demais esse alimento açucarado. Então, o importante é consumir pouco e poucas vezes ao dia.